da Nambu, né? Canto da Nambu Preta. Aí, ó. Pessoal, compartilhe o vídeo, se inscreva no canal. Eu tenho mais vídeos aí pra fazer. Vocês são um filhote de jaó, né? Que é a Pecuapá. E outras ali pro final. Coisa linda aí, ó. No quintal, tá? Elas já reproduziram. E elas ficam soltas aqui no quintal. Olha lá. Atrás lá tem uma pedriz. Também foi tirada aqui do cativeiro.